Pra ligar. Aê, já ligou. Arrocha, vai, caralho. Eita, aceleradinha, fica aí danado. E é isso, família, como é que vocês estão, velho? Cara, hoje eu tô numa missão aqui, velho, que é algo que eu gosto de fazer, tá ligado? Mano, eu tenho um inscrito, o Tom, a gente chama ele de Tom, né? Mano, ele é cadeirante, velho, entendeu? Então é um cara que eu admiro muito, conheci ele pessoalmente ontem. Cara, e a gente sabe, né, velho, que a galera que curte moto, eles gostam de cortar giro, velho. Pô, velho, ele é um cara assim, cara, que eu gosto demais dele, velho. Tá sempre nos meus vídeos, é um dos meus inscritos, entendeu? Então o que eu vou fazer hoje? Eu vou lá na casa dele agora, velho, ele nem sabe. Mas eu vou lá pra ele cortar giro na minha moto, velho. Eu creio que seja algo que ele... deve sentir vontade e tal. Parar aqui na Indy Motos, olha aí. Vocês gostam de mexer em moto? Com qualidade, ó. Pode vir aqui na Indy Motos. Tá, beleza? Pois é. Eu vou lá na casa do Tom, velho, pra ele cortar o giro na minha moto, velho. Que a minha felicidade, velho, é ver meus inscritos felizes, velho. Então, vou levar vocês lá comigo pra gente ver a felicidade dele. Tá, beleza? Deixa eu parar aqui rapidinho. Então é isso, família. Qualquer coisinha aí na moto, tá ligado? Pode vir aqui na Indy Moto. Fala assim, olha, o Torque me recomendou vir aqui. Tá, beleza? Só fazer isso que o cara resolve tudo aqui pra ti. Mas paga tua conta, caramba. Eu só recomendei, não sei o que eu vou pagar, não. Pois é, galera. Então é isso. Vamos lá na casa do Tom? Tá ligado? Que eu vou levar a motoca lá, velho. Quero ver a alegria desse meu parceiro, velho. Mano, se tem uma coisa que eu gosto, velho, é fazer o bem, velho. Fazer o bem, cara, é bom demais, velho. É muito bom, velho, fazer o bem, cara. A gente precisa praticar isso, cara. Fazer o bem sempre pro próximo, velho. Sem intenção de retorno, entendeu? Fazer porque tu gosta mesmo, porque você se sente bem. Isso é muito bom, cara, é muito bom. Louco, Titi! Bora lá, então. Rapaz, essa danada tá berrando, velho. Ô, bichinha que berra, velho. Tu é doido. Tá indo eu e meu parceiro Wander aqui. Nessa missão. Eu já falei aqui várias vezes, se tem uma coisa que eu gosto, velho, valorizo e cuido, são os meus inscritos, velho. Tá ligado? Eu gosto de ter contato com meus inscritos, são todos. Não é só o Tom, não, pelo fato de ele ser uma pessoa especial e tal. Não, não, não é isso, não. Eu gosto de estar sempre em contato com meus inscritos. Tá certo? Então bora lá. Galera, estamos chegando aqui já. E o Tom, cara, ele é um exemplo de superação, entendeu, velho? É um cara, como eu disse, ele é cadeirante, velho. Mas tu vê, o cara é alegre, velho. O cara tem vontade de viver, entendeu? Tem uns
vídeos dele aí no YouTube, tudo cantando. Ó, o cara super alto astral, velho. Enquanto a gente vê aí pessoas aí, cara, que não tem deficiência nenhuma, bicho. E já acorda triste, já acorda cabisbaixo, vive murmurando das coisas, não tem noção do que é, sabe? As coisas, a realidade da vida. Ou se na verdade a gente reclama demais, velho. Eu me incluo nessa também, bicho. A gente reclama demais, velho. A gente tem que parar de reclamar um pouco, velho. Correr atrás, tá ligado? E tem o nosso rolê semanal aqui, né, velho? Que a gente passa sempre aqui nessa rua. O moço, ele já fica aqui na frente, tá ligado? Já fica aqui na frente da casa dele, já esperando a galera passar de moto, velho. Ele gosta muito de moto, bicho. Ele fica já na espera já, mano, da galera, ó. Aí eu falei pra ele agora que eu ia vir aqui na casa dele, pô. Bora ver se ele vai estar já aqui esperando. Eu não tô lembrando. Ah, já tô vendo ele ali já. Tomou até um susto, velho. Tá bem ali na calçada ali, ó. Só os carros passar aqui. Olha ele aí, velho. Alegria do meu parceiro, velho. Pô, essa música de fundo desse cara aqui que tá pegando, ó. E aí, meu filho? Rapaz, tá todo bonito por quê, velho? Por que que tá todo bonito? Tem que ficar bonito, né? Tá ligado, velho? E aí, meu filhão? Tranquilidade? Já viu o vídeo novo? Pô, não acredito, moço. Não, soltei ontem, pô. Tu não viu ainda? Ah, agora, como é que tu não vai ver? E a danada? É linda, é linda? Ei, sabe por que eu trouxe ela aí, né? Por que que eu trouxe ela hoje? Eu trouxe ela pra tu cortar giro nela, velho. E aí? Quer? Tem moral? Rapaz, tem moral mesmo? Rapaz, eu vou encostar ela bem aqui pra tu cortar giro. É pra gente desligar esse som bem aí, ó. Pera aí, fica aí que eu vou encostar ela aqui. Isso, chega pra cá. Bora encostar assim. Qual mão é melhor pra ti? Essa aqui? Então vamos virar. Ah, tu é canhoto, é? Rapaz, ajuda ele aí. Tira essa cadeira ali. Calma lá. Olha aí, galera, esse momento. Aperta aqui pra ligar logo. Aqui, aqui, ó. Aperta aqui, pra ligar. Aê, já ligou. Arrocha, vai, caralho. Eita, caramba. Aê, moleque. Aê, caralho. Tu é doido, é? E aí? E aí? Mais uma! Vai! Olha a alegria, galera! Aê! Ô louco, Tete! E aí? Me fala aí! É muito bom, né? Bate, caramba. Então é isso, meu parceiro. Tamo junto, hein? Continua vendo os vídeos, hein? Vamos tirar uma foto. Pera aí, galera. Deixa eu posicionar ela ali, pera aí. A danada queimou tudo agora. Até esquentou agora aqui, velho. Como é que tu quer tirar? Tirar aqui do lado dela.
Vou colocar ele aqui. Segura aí. Eu sou piloto, velho. De... Tá pensando o quê? Aperta o freio aí. Foi? Daí, deixa eu tirar. Vou tirar aqui. Segura aí que eu vou tirar do meu. Olha aí, galera. Alegria do meu parceiro, velho. Tirar mais uma. Agora sim. Já já eu te mando a foto, viu? E eu, pô, tem que tirar comigo, caramba. Aperta o freio aí. Aperta o freio aí. Tirei, tirei. Aqui fica dali, dali, dali. Pegou a moto? É isso. Vamos sair do sol agora, cara. Eu vou tirar aqui, eu vou te mandar as fotos que eu tirei, moço. Vou te mandar. Destrava aí. Freou. Foi? Então é isso. Vou sair fora. Tá beleza? Continua vendo os vídeos, hein, rapaz. Tamo junto, velho. Fica com Deus. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Vamos nessa. É isso, galera. É isso, família. Tamo junto, meu irmão. É isso, família. Cara, que coisa boa, velho. Puta merda, bicho. É isso que eu tô falando, velho. São esses pequenos gestos que você faz, que você pode fazer pelo próximo. Entendeu? Não pelo fato de eu ser youtuber, de eu ter canal, tal, nada disso. Entendeu, pessoal? Então é isso, cara. São coisas simples que você pode fazer pelo próximo, cara. Entendeu? Tá vendo? Um negócio besta pra mim, cara, isso, entendeu? Uma besteira deixar o cara cortar giro, velho. Mas tu viu a alegria dele, velho? Tu viu a felicidade do cara, velho? Pô, tu é doido, não tem preço que pague isso não, velho. Não tem preço que pague essa alegria, essa felicidade dele, velho. Não tem. Tá beleza? Então que fique... Deixar essa mensagem pra vocês, cara. Sempre que você puder... Faça o bem, velho. Faça pra ajudar alguém, ajude alguém de algum jeito, alguma forma. Entendeu? Vou cortar o giro aqui nas cocotas. Ô, louco, Tietê! Que susto, hein? Mas entendeu, cara? Sempre faça o bem, cara. Que você vai ver. Você vai se sentir uma pessoa melhor. Entendeu? Você vai se sentir uma pessoa útil. Porque às vezes a gente pode fazer alguma coisa pra alguém e a gente acaba não fazendo, por egoísmo. Entendeu? Não, moço, faz isso não, moço. Se tu pode ajudar, faça, velho, faça. Esse é o meu recado aí pra vocês hoje. A mensagem do vídeo de hoje é essa. Tá beleza? Então, mano, já sabe, né? Arrocha o dedo no like aí, velho. Se inscreve no canal, se é a primeira vez que você vem, seja bem-vindo, Júnior Thor. E tamo junto, velho. Eu gosto de acabar assim, ó. É acelerando, velho. Tá beleza? Vamos que vamos, bicho. Que a danada tá aqui. E vai ter vários vídeos aí pra nós, hein? Vamos que vamos. Valeu, Tom. Tamo junto, meu velho. Um abraço.